Obrigado por ter vindo. Há muitas caçadas para você aqui perto.
funcionar. Thank you.
vou voltar para a cidade. Eu escavei um monte de coisas legais aqui para você dar uma olhada. Meu estômago não está bom. Você esqueceu de comer de novo? Não. Na verdade, decidi comer logo tudo do dia de uma vez. Eu fiquei com...